pessoal, eu sou a Carla do blog Expedição Andando Por Aí e hoje vocês vão acompanhar a gente a subir o Pico do Marins. A gente está aqui em Piquete, é uma propriedade particular e daqui a pouco a gente pega a trilha e a gente vai filmar no logo do dia, vai ser um bate e volta, a gente vai e vem no mesmo dia. São 6:30 da manhã e pretendemos retornar antes de escurecer, vamos ver se a gente consegue. Se você quiser acompanhar esse dia de aventura, continue assistindo esse vídeo. Pessoal, agora a gente está aqui no Morro do Careca, foi mais ou menos uns 40, não, menos, né, 30? 25 minutos, meia hora. Uns 25 minutos, meia hora, tranquilo, subimos bem tranquilo e estamos dando um break aqui, já vamos retornar a subir. Nós, lá no campo base, a gente estava a mais ou menos 1.400 metros de altitude e o Marins tem quanto? 1.800? Tem 2.400. Que, e qual agora é? A gente está a 1.790. 1.790 agora. E ele está logo ali, ó. Ele está da direita para a esquerda, é o terceiro. Daqui a pouco a gente está lá. Não tão daqui a pouco assim. Bem pertinho não, né? Sabe Deus, mais umas 3 horas subindo. E o que eu queria falar com vocês é que dá pra fazer o Marins pra dormir lá em cima, mas aí você tem que levar todo o seu equipamento de barraca, saco de dormir, isolante. Como a gente vai fazer bate e volta, ó, eu vim só com uma mochilinha pequenininha e bem mais leve pra caminhar um pouquinho mais rápido. E vamos que vamos. Thank you.
Garota. Valeu. Valeu. Com certeza. Chegamos aqui no Marins, uma subida muito gostosa. Deu um pouco de trabalho ali, uma parte do paredão, mas foi bem gostoso. E agora a gente está com essa vista linda, Guaré, Pedra da Mina, Pedra Redonda, tudo aqui ao nosso redor. Ai, agora vem a pior parte, que é descer. Vou comer um lanchinho, daqui a pouco a gente grava de novo. Uma dica bem legal para o que levar de comer com um lanchinho. Eu faço esse mix e dentro desse mix eu coloco castanhas, confete, damasco seco, banana passa e o que tiver. É energético e nutre. Ótimo para trilhas. Depois do Morro do Careca é só a parte de florestinha e acabou-se. Eu acho que mais uma hora e meia a gente tá lá embaixo. Até daqui a pouco. Pessoal, então, finalizando Marins, um dia muito bonito, bem gostoso. Divertimos bastante, subida pesada, descida até que foi bem mais tranquila, mas claro, dedão do pé e joelho sempre dói um pouco mais. Mas eu tenho uma dica aí de ouro. A dica é, venha de luva. Não é luva de frio não, pode ser até luva de ciclista ou qualquer outra coisa parecida, porque na descida você usa muito as mãos para se apoiar, para segurar em alguma coisa, e as mãos ficam machucadas, as palmas das mãos. Então, a luva é um segredo especial. E sem contar também que o capim está muito alto e pode machucar alguma parte, algum espinho, ferpa, alguma coisa assim. Certo? Gente, muito obrigada por assistir o vídeo até o final. E eu vou ficando por aqui. E a gente se vê andando por aí. Tchau!